Fala galera, hoje nós estamos domingo, bastante dispostos, né? Na corrida Cartoon Network, onde os digitais influencers vão atacar novamente. Fomos chamados para vir aqui na corrida Cartoon, se liga. Só que a nossa corrida já passou, a gente chegou atrasado por causa do Gegel. Chegamos atrasados por causa do Guel. Ainda bem o estacionamento que atrasou. Muito ruim para parar o carro. Lotado. Nossa corrida era 9h30, a gente está conseguindo entrar agora, 9h50. Mas vamos ver e mostrar para vocês o que tem de legal. Tá bem cheio aqui, se liga. Bastante gente, bastante criança, bastante evento super família, gente. Corrida Cartoon Network. Olha quanta gente. Influência, como é que você está se sentindo hoje na sua digital influência, hein? Como é que tá esse estilo aí, gato? Qual o seu look de hoje? Ih, tu viu qual o seu look? Ele virou roxinho. Hein, molecote? Look playboyzito Rio de Janeiro? Você é o look fofero? Ou look digital influência, o baby? Gente, entramos no evento. Ficamos 5 minutos e fomos embora. Porque... Ai! Eita! Lô pegadinha! 5 minutos não, uns 15. Lô pegadinha, filho? Fala a verdade, porque o Luan está com vontade no banheiro. Não, nada a ver. Ah. O evento acaba às 11, são 10h30? Não, é porque quer fazer lococô, senão a gente ia demorar mais um pouquinho. Ah, eu também quero fazer o number 2 também. Tá, e é muito... Não, ele falou, gente, precisamos ir embora agora. Fala a verdade. Começou a suar fria, arrepiar. É, no frio, no verão, a bunda sua. Não é certo, não. Não, sério, gente, a gente chegou atrasado porque aí não deu pra gente correr, mas a gente ficou lá, tomamos um café, demos um rolê, andamos e agora vamos embora. Agora vamos embora. O que foi? Fez cocô, Miguel? Ah, ele queria só um colinho. Ah, tá. É, baby. Onde ele amanhã? Botar uma cadeirinha. Ah, mas é uma coisa minha. Fecha época. Arreou o carro? É, hoje saindo do... Lá do estacionamento. Ah, tá. Foi uma coisinha minha. Deve ter sido só o retrovisor. Ai, vamos para a casita, lá. Ai, meu bundinho. Lobo. Vamos entrar! Nossa, quando fecha o carro dá mó calor. Bota ele na cadeirinha. Fala, peixe! Que dia cansativo, Jesus! Mais um dia de trabalho, graças a Deus que se acaba. Hoje o dia de trabalho se acabou 10h32 da noite. Gente do céu! Tô cansado, viu? Paulo foi pra São Paulo hoje. Hoje é... Peraí, deixa eu situar vocês da situação. Hoje é... Caraca, que dia é hoje, moleque? Hoje é segunda-feira. É isso, hoje é segunda-feira. Paulo foi pra São Paulo comprar mercadoria da loja.
E só volta amanhã. Pra quem não sabe, ela compra as mercadorias da loja, tipo, durante a noite, de madrugada, assim. Aí amanhã ela volta pra cá. Eu tava aqui até agora, editando vídeos. Olha a roupa que eu estou. Tô de calça e tênis, que hoje eu fiquei aqui no terraço dançando, tá ligado? É bom dançar, cara. Eu gosto muito de dançar. Então hoje eu fiquei aqui dançando. É bom também fazer um exercício, ainda mais eu que trabalho em casa, tipo com YouTube, edição de vídeo. Daí eu faço pouco exercício, tá ligado? Então é bom de vez em quando eu fazer um exercício. E um exercício que eu gosto é dançar, cara. Então sempre que bate uma vontade, eu tô com pique, eu dou uma dançada aqui no terraço. Boto música e fico dançando. Vem, filho. Aí gosto, tipo, fico dançando hip hop e tal. Me amarro. Eu dançava, né? Vocês sabem, né, que eu dançava há muitos anos. Dançava street dance, hip hop. Eu já fiz cover, tudo mais. Deixa eu apagar tudo aqui, velho. Aí, apaguei tudo. Que agora eu só vou voltar pra esse escritório amanhã. Que já deu de trabalho por hoje. Hoje eu fiquei no escritório, gente, desde a hora que eu acordei até agora, 10h30 da noite. E tem gente que fala que trabalhar com YouTube é fácil, tá ligado? Não é fácil não, brother. É muito tempo de edição e tal, pros vídeos ficarem maneiros, tá ligado? Então tem que se dedicar bastante. Às vezes eu trabalho mais. Às vezes eu trabalho mais do que uma pessoa, sabe, que trabalha num emprego assim na rua. Tipo, geralmente as pessoas que trabalham fora trabalham tipo de 8 às 5 da tarde. Tá ligado? Então são tipo aí 8, 9 horas de trabalho. Às vezes eu trabalho muito mais, tá ligado? Às vezes eu trabalho 10 horas, 12 horas num dia, dependendo se tiver muito trabalho e eu quiser adiantar muita coisa, eu acabo trabalhando muito mais do que uma pessoa que trabalha na rua. Então, muita gente tem preconceito ainda, tipo, com o youtuber, tá ligado? O pessoal fala que ser youtuber é... Ups! O pessoal tem preconceito, o pessoal fala que o youtuber é vagabundo. Ah, só fazer vídeo e postar. Ah. Vai achando que é assim, moleque. Então, é isso, mano. Agora já são quase 11 horas da noite. Eu tô no computador desde meio-dia. Eu acordei 10 e pouca. Aí escovei o dente, pá, comi um negócio e já subi. Então eu tô o dia inteiro lá em cima. Vocês viram que eu trouxe até o prato lá de cima? Eu levei o prato pra comer lá em cima. Nem descer pra almoçar, almocei lá em cima. Pra não interromper a edição do meu vídeo, tá ligado? Agora eu vou descansar. Opa, agora eu vou descansar, ver um pouco de televisão. E hoje eu vou dormir sozinho. Porque a Paula foi pra São Paulo. Certo? Não filmei nada hoje. Porque hoje foi um dia que eu só fiquei editando vídeo o dia todo, tá ligado? Pra que que vocês querem me ver editando vídeo o dia todo? Então por isso que eu nem filmei. Eu tô querendo botar vídeo todo dia, mas hoje não deu pra botar porque... Não teve o que filmar hoje, tá ligado? Boa noite, até amanhã. Vai tomar choque. Sai! Gente, a casinha do Kiko é depósito de mosquito. Já vai tomar choque, sai! Fica muito mosquito aqui dentro, vocês não têm noção, manos. Todo dia quando a gente... Meu Deus, é muito, velho. Você não tem noção, cara. É porque eu já tinha entrado ali e matado alguns. Entrado, né? Tipo que eu entrei na casa. Entrado que eu digo, tipo, vindo aqui fora e... Feito isso que eu fiz agora. Você sacode a casa, sai um monte. Sai, Kiko. Você vai tomar choque. Olha aí. Olha.
toma choque. Para, filho. Kiko fica desesperado que mexa na casa dele. Para, filho. Você quer tomar choque? Você quer tomar choque? Você quer? Quer tomar choque? Quer? Opa, Manu. Perguntei onde era o rolê, que hoje à noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram o que que é? Logo você, logo você, logo você, logo você. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu, aonde é o Mandela? Fui, partiu, aonde é o Mandela? Grave pra quebrar vidraça, arruaça. Encaixa com a voz.